Se você está assistindo esse vídeo pela primeira vez, clica aqui, ó, inscreva-se e depois vocês clicam nesse sininho aqui para receber todas as notificações dos vídeos novos que eu postar no canal. Richard Jesus! Tubarão! Tamo junto! Vamos lá! Clash Royale é o nome dele! Um grande sucesso de bilheteria foi Clash of Clans. Vem pra derrubar os haters e agradar todos os fãs. Agora um novo jogo, estratégias são construídas. Clash Royale é o nome dele, suas vidas serão perdidas. Torneio em arena, busque se proteger. Seu grande objetivo é sua arena defender. Destrua as três torres, se mantenha de pé. Nunca desista da batalha, as cartas são sua fé. Antigamente as tropas ficavam em vilas separadas, mostradas, criadas, todas construções sendo levadas. Agora minhas tropas em cartas são definidas. Em um campo de batalha, a melhor escolha está escrita. Minhas cartas escolhidas, meu deck está formado. Derrubar os inimigos, nenhum deles será poupado. Vou mostrar para vocês como se joga esse jogo Clash Royale. Não importa, vou fazer tudo pegar fogo. É o Clash Royale. Clash Royale. Destino formado, só derrota em minhas mãos. Não é sorte, nem azar, as cartas são meu coração. A guerra está formada, arenas são destruídas. Carta após carta, as tropas concebidas. Foco, força, fé, as três virtudes. A mesma quantidade de torres tem atitude. Deu merda, levaram minhas torres. Foco redobrado. Sou tubarão, a lenda, seu destino está traçado. Baú aberto, expandindo minhas forças e habilidades. Dia a dia, destruo inimigos sem piedade. Não me pegue desprevenido, ação e reação. Seu destino está traçado, codinome tubarão. Richard Jesus e Tubarão, tamo junto, irmão, vamos lá. Se inscreve no canal. Richard Jesus, Tubarão, tamo junto, valeu. E aí galera, Tubarão na área, espero que vocês tenham gostado do vídeo, do rap aí, meu parceiro, meu camarada Richardices que fez, deu um trabalhão da ferrado, divulga aí galera pra geral no Face, no Twitter, no Skype, no Zap, dá essa moral, ele tem um canal no YouTube galera, vou estar deixando na descrição do vídeo, o canal é Richardices, entendeu? Comparece lá, se inscreve no canal dele, é um canal novo, focado em rap, galera, mas é massa, o cara tá mitando, tá top demais, e eu conto com a ajuda de vocês, divulgando esse vídeo aqui, e passando no canal dele lá e se inscrevendo. Tamo junto, abração, fui! Galera, o que eu tenho pra vocês hoje é isso, espero que vocês tenham gostado, quem gostou deixa o like, compartilha o vídeo com amigo de vocês, se não for inscrito do canal, se inscreva, tamo junto, abração, fui!